Hey, pessoal, estou aqui no Vinho Freire, com vocês. Eu vim lá pra cá porque eu tô chegando já. Aí. Que vai trollar, pessoal. Aí. Vou trazer aqui, não vai dar certo. Ali.
Deixa lá, tira. Hoje o coso não tá. Vamos agora. Pai de água! Vai deitar! Vai deitar! Vai deitar! Fica quieto! Vai, deita! Você é retardado? Olha ali na vista. Ele vem aqui. Tá rolando de novo. Oh.
Distraído, perdão, mãe. Fala, pessoal. Eu fico com a gente.